take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me. Gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Agora é bem cedinho, deve ser umas 8 horas da manhã. 8 e 5 da manhã. Já tomei meu café. Coloquei as cortinas para lavar. Na máquina só coube a cortina do quarto. Aí depois que terminar de lavar, eu coloco da sala e do quarto das crianças. O Macedo já tirou as cortinas. Então depois é só colocar na máquina para lavar. Hoje eu estou sozinha, a Camille foi para a escola, minha ajudante, né? O Macedo foi trabalhar, o Gabriel ainda está dormindo. Hoje praticamente sozinha, eu vou ter que tirar todas essas coisas aqui dentro do armário, mas é rapidinho, começar a encaixotar, que eu quero esvaziar esse armário também hoje, esvaziar a geladeira, aí eu já vou aproveitar tirar as peças para lavar. Esvaziar o gabinete. Hoje eu preciso terminar de encaixotar tudo. Falta só aqui na parte da cozinha para encaixotar. Então vai mais rápido. Na parte dos guarda-roupas já foi encaixotado tudo. Nós levamos já uma boa parte para o apartamento. Depois do almoço o rapaz já vem desmontar os guarda-roupas. E já fica mais fácil para mudança, né? Aí hoje também no carro nós já vamos levar essa parte aqui que é liquidificador, batedeira, o cooktop também, vou ver se eu já levo no carro, o forno elétrico, então tem bastante coisinha que já dá para levar no carro. Por causa da correria, não fui ainda ver a cama das crianças, que eu preciso comprar. Preciso também comprar a parte do balcão, que vai encaixar o cooktop. Não fui ainda atrás para comprar. Está bastante corrido, mas logo se ajeita, né? Então é isso, gente. O que for acontecendo, vou mostrando tudinho pra vocês. E deixa aquele like, aquele joinha que é muito importante para o crescimento do canal. E se você ainda não é inscrito, eu convido a se inscrever aqui embaixo, ativando o sininho para receber todas as notificações. Então, bora lá comigo! I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Mm-hmm.
take my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. But it's not easy, so tell me how to let go. Cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Cause we wanted different things and I have to deal with it. But it's not easy, so tell me how to let go. Cause you really seem to know how to carry on. July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I couldn't get him off my mind. But it's not easy, so
taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, but my eyes on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. Maybe we got time, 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 time to make this.
Terminamos de esvaziar o armário. Só ficou essas coisas aqui em cima, que depois vou colocar na caixa. Mas dentro está tudo vazio. Aí aqui dentro do gabinete também já esvaziamos. Aí só aqui na lava-louça, que tem um pouco de louça lavando, que assim que terminar já vou colocar na caixa também. Ó, isso daqui falta guardar também na caixa. Tirar essas coisas daqui também, ó. Isso daqui para guardar. Tá assim, gente, tá uma bagunça, não tem jeito, né, faz mesmo. É, graças a Deus que veio uma amiga minha, a Bianca, me ajudou bastante, ajudou a embalar as coisas aqui da cozinha. Já levamos lá para o apartamento, aí ficou essas caixas aqui, ó, pra mais tarde a gente levar coisas de cozinha. Aí nós estamos marcando o nome pra facilitar na hora de arrumar. Aí aqui tá assim... Ó, esvaziamos todas as coisas que estavam em cima aqui da mesa. Ainda tem caixa aqui pra vazia, pra encher. Aí essa caixa aqui nós colocamos edredom, coberta. A Camille tá terminando de dobrar a cortina. Estamos colocando tudo aqui. Ó, a caixa encheu, tem bastante coisa. Colocamos aqui o porta-retrato, embrulhamos com o jornal, né, pra não correr risco de quebrar. Aí aqui também tem toalha ainda de mesa, pano de pratos para dobrar e colocar na caixa. Essa sacola, vamos colocar as coisas dentro também, né? Dá para usar. Na parte de cima, nos quartos, já levamos todas as coisas que estavam lá. O rapaz, daqui a pouco, agora são quase 4 horas da tarde, não seja. Estou um pouco perdida na hora, porque o relógio já coloquei na caixa. Mas deve ser quase 4 horas da tarde. Aí daqui a pouco o rapaz vai vir desmontar os guarda-roupas. As marinex de vidros já embrulhamos no jornal. Agora falta só colocar na caixa. Vou ter que colocar poucas, né? Como o vidro é muito pesado, então vou dividir em várias caixas. As mesinhas da sala, o Macedo já levou, já está lá no apartamento também. Então tá bem facinho agora pra... terminar a arrumação aqui. As cortinas, 3 eu consegui lavar hoje. É, já estão todas secas. A Camille está terminando de dobrar, colocando na caixa, para a gente fechar aquela caixa, para colocar no carro, para a gente dar outra viagem, né? Levar lá no apartamento. E é isso, gente. Bora lá continuar colocando as coisas nas caixas. Conseguimos trazer o vidro da mesa, né, o tampo da mesa, a televisão, as mesinhas, as coisas da Camille também tá ali. Aqui na cozinha a gente conseguiu trazer bastante coisa também no carro, ó. Forno, os eletrodomésticos, a gente já trouxe tudo. Aí tá aqui, aí depois fica mais fácil só trazer os móveis, né? A maioria das caixas... a gente conseguiu trazer. Ficou só um pouquinho. Pelo menos já ficando aí. Aí depois é só arrumar quando os móveis chegar.
Montador já desmontou os guarda-roupas. Esse é o guarda-roupa das crianças. Já está tudo desmontado. E aqui no meu quarto também, ó. O nosso guarda-roupa, ó, desmontado. Ó, tá as peças tudo aqui no chão. Vou nem aparecer mais pra vocês, porque eu estou muito cansada. Agora vou tomar um banho pra relaxar um pouco o corpo. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal, mais um diário de mudança. Fica com Deus. Tchau, até o próximo vídeo.